Caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar, um canal exclusivamente dedicado à discussão de temas militares atuais. Neste vídeo falaremos sobre o MK-19, um lançador automático de granadas muito utilizado pelos Estados Unidos e potências aliadas, incluindo o Brasil. O Hoje na História Mundial e o Hoje na Segunda Guerra Mundial voltaram. Cliquem nos links que estão aqui na descrição e se inscrevam nesses meus outros canais. O Hoje na História Mundial mudou, com temas mais aprofundados e completos. E o Hoje na Segunda Guerra Mundial continua com a mesma qualidade com a qual você já está habituado. Se inscreva e compartilhe os vídeos, pois isso ajudará muito com o crescimento dos canais. Durante a Guerra do Vietnã, as forças norte-americanas naquele país viam-se com frequência diante de ataques de grandes massas de soldados norte-vietnamitas. Esses ataques costumavam ser lançados a partir de linhas de árvores que escondiam a presença inimiga até o momento do assalto. As poderosas e devastadoras metralhadoras pesadas .50 eram eficientes contra esse tipo de ataque, mas apenas a curto alcance. Com os Estados Unidos precisando de uma solução mais letal e eficiente contra as grandes concentrações de tropas inimigas, geralmente localizadas a 300 ou 400 metros mais atrás. E foi com esse objetivo em mente que em 1966 surgiu o primeiro protótipo da MK-19, conhecido como Modelo Zero. Outros protótipos foram testados com sucesso naquele teatro de operações, com destaque para o Modelo 1, que foi instalado em navios fluviais de patrulha no delta do rio Mekong, no início dos anos 70. Mas a versão final, conhecida como Modelo 3, só seria oficialmente adotada pelas Forças Armadas dos Estados Unidos em 1983, após uma série de melhorias para garantir a segurança durante a sua operação. A arma é composta por três partes principais: o trípode, a arma lançadora em si, e a caixa alimentadora que contém a cinta de granadas. Todo esse conjunto pesa mais de 35 kg, mas o peso da arma completamente carregada pode ultrapassar facilmente os 40 kg, exigindo uma equipe de pelo menos dois homens para operá-la em segurança. Dispara granadas altamente explosivas de 40mm do tipo M430, com detonação de impacto, com a alimentação sendo feita por meio de uma cinta, o que garante uma cadência de tiro de 60 disparos por minuto por curtos períodos de tempo, com 40 disparos por minuto sendo um número mais seguro para combates mais demorados. É refrigerada a ar, com a pressão dos gases gerados por cada disparo sendo utilizada para carregar automaticamente a granada seguinte. Cada granada M430 é capaz de matar soldados num raio de 5 metros do ponto de impacto e de ferir com gravidade quem estiver a até 10 metros. Mas também é muito eficiente contra veículos blindados ligeiros, podendo penetrar blindagens de aço uniforme de até 30 milímetros em impactos diretos. O alcance máximo das suas granadas é de mais de 2.200 metros, mas para disparos mais precisos, o limite é de 1.500 metros. O recuo produzido em cada disparo é mínimo, uma característica que, aliada ao seu peso relativamente baixo, permite que seja facilmente instalada em veículos como, por exemplo, Humvees, blindados de transporte de tropas e também em lanchas de patrulha. Encontra-se nesse momento em fase de desenvolvimento uma versão mais avançada, capaz de lançar granadas com temporizadores, permitindo assim a detonação a uma determinada distância do solo, aumentando a área afetada pelos estilhaços. Uma característica especialmente útil, principalmente contra inimigos protegidos atrás de muros ou no fundo de trincheiras. Além dos Estados Unidos, é operado por mais de 20 outros países, o que inclui o Brasil, onde é empregado pelos fuzileiros navais. Não se esqueçam de conferir os combos na loja, com um espetacular desconto de 15% nos 6 combos pré-definidos e de 10% no combo personalizável. Aproveite essa oportunidade e economize comprando aquele presente especial, ao mesmo tempo em que você apoia diretamente o projeto do Hoje no Mundo Militar.